Arthur, bispo do Rosário, foi negro, pobre, marinheiro, lutador de boxe e artista por conta de Deus. Viveu no manicômio no Rio de Janeiro. Lá, os sete anjos azuis transmitiram a ele a ordem divina. Deus mandou fazer o inventário geral do mundo. A missão encomendada era monumental. Arthur trabalhou dia e noite, cada dia, até que no inverno de 1989, quando estava em plena tarefa, a morte agarrou pelos cabelos e o levou. O inventário do mundo, inconcluso, estava feito de ferro velho, de vidros quebrados, vassouras calvas, chinelas caminhadas, garrafas bebidas, lençóis dormidos, rodas viajadas, bandeiras vencidas, cartas lidas, palavras esquecidas e águas chovidas. Arthur havia trabalhado com lixo, porque todo lixo era vida vivida, e do lixo vinha tudo o que no mundo era ou tinha sido. Nada de intacto merecia aparecer. O intacto tinha morrido sem nascer. A vida só latejava no que tinha cicatrizes.